essa da moto é melhor. Ixi, Maria. Ô pai! De novo? Cansado, ele tá cansado, mas agora ele dá uma aliviada. Vai! Agora deu a bexiga, eu não liguei essa moto no pedal. Ele ligou. Eu dei três pedaladas, bem devagarzinho, ela pegou. Não, eu dei bem umas 10. Hora da foto? É bom, viu? Vamos bater foto hoje. Paradinha assim é. Tô rindo demais de foto hoje, viu?